adianta economizar. Gás, ó. Tô com gás. Tô pro Ele caralho. arrotou de novo, mano. Não abre o mic pra arrotar, viado. Arrota o tanto que você quiser, mano. Mas não abre essa porra desse mic, mano. Caralho, mano. Ô, viado, você tem um bagulho que, mano, que acaba comigo, mano. É a pessoa que abre a porra do mic pra arrotar, mano. Eu fico louco com isso, é louco. Eu fico maluco, eu quero me matar, mano, quando acontece isso, mano. Tremor! Yes. Vazando daqui!